saber, o prefeito prometeu e cumpriu, está aqui o Hospital dos Estivadores, a inauguração. Que emoção para todo mundo, né, prefeito? Com certeza, dever cumprido, primeira etapa do hospital em funcionamento, um sonho de muitos anos se tornando realidade para que a população tenha saúde de qualidade para toda a Baixada Santista. O Alexandre de Moraes, JB, está presente nessa inauguração tão importante. O Hospital dos Estivadores é uma referência. Qual a sensação de estar aqui numa cidade tão antiga que precisava tanto desse apoio à saúde, ministro? É muito importante, né? O presidente Michel Temer fez questão de estar representado aqui, porque o Complexo Hospitalar dos Estivadores tem agora uma parceria com um dos melhores hospitais do Brasil. Que é o Hospital Alemão Oswaldo Cruz, e uma parceria entre governo federal, governo estadual e municipal, que é assim que o Brasil tem que funcionar, não com conflitos, não com brigas, mas com parcerias administrativas para que a população possa se beneficiar. E aqui em Santos é importante que um hospital que terminou a sua construção em 1970, finalmente possa agora funcionar a todo vapor. E mesmo numa fase de crise, a gente continua andando e continua resolvendo os problemas. Exatamente, principalmente porque aqui no estado de São Paulo, o governador Geraldo Alckmin, desde sempre teve muito cuidado com a questão fiscal, orçamentária, para que nós pudéssemos continuar investindo. Governo federal e governo estadual auxiliando Santos, porque Santos é uma cidade importantíssima no país e no estado de São Paulo. Certa emoção inaugurar um hospital dessa importância e dessa qualidade aqui em Santos? Olha, não há nada mais importante, né, ainda mais a antevéspera do Natal, do que um novo hospital com esta qualidade, com a expertise da OS, com os equipamentos de última geração e para atender 100% SUS. Não falta saúde no Brasil, nem médico para quem é rico. Falta para o SUS, gratuidade. Então é uma grande conquista. E já começa a funcionar, questão aí de só de esterilizar aqui as áreas todas pela maternidade, né, que é a vida. Então estamos muito felizes de ser parceiros aqui de Santos nessa grande conquista. E a sua carreira também, o senhor como médico deve sentir um certo orgulho de ver a qualidade se desenvolvendo no estado de São Paulo, que é de ponta, né? São Paulo é São Paulo. A mortalidade infantil chegando a um dígito, hoje é 10,7, e com uma UTI neonatal dessa, crianças muito pequenininhas vão ser salvas, e de outro lado a expectativa de vida aumentando, né? Graças a Deus São Paulo lidera no Brasil. As mulheres, por exemplo, mais de 80 anos, expectativa de vida média. Os homens também, quase isto. Então, melhora o avanço, né? As pessoas estão vivendo mais e com melhor qualidade de vida, graças a essas conquistas todas. O grande desafio é garantir o acesso a todos e a uma medicina de qualidade, que é o que está sendo feito aqui. A JB também esteve presente na inauguração aqui no Hospital dos Estivadores. Estava demorando, a gente estava com uma expectativa tão grande. Realmente foi uma inauguração maravilhosa, né, Papa? É um dia muito bonito, um dia especial para a comunidade de saúde da Baixada Santista e para a população. O Hospital dos Estivadores, ele sempre esteve presente na vida da nossa cidade, da nossa região. Ele sempre fez parte, inclusive, do equilíbrio que um sistema de saúde tem que ter. Quando nós perdemos, quando ele fechou as portas, foi um momento muito triste e de dificuldades. De lá para cá, a Baixada nunca mais conseguiu
recuperar esse equilíbrio que eu mencionei, que é tão importante. A reabertura, o resgate do hospital no dia de hoje significa mais conforto, mais saúde, atenção humanitária que a população espera do Sistema Único de Saúde, também para os profissionais de saúde uma condição mais segura de atendimento. Então, assim, é um dia para ficar para a história de Santos. O nome dele é simbólico, né? Estivadora, nossa cara, nossa cidade. O Hospital dos Estivadores, inclusive, ele é também especial porque ele é um hospital que foi construído pelos estivadores, pelos trabalhadores. Quem botou cada pedra, cada tijolo, cada parede aqui nesse equipamento foram os portuários estivadores, né? E depois mantiveram durante décadas. Só que não foi possível continuar e agora a cidade se junta num esforço coletivo com várias parcerias, governo federal, governo do estado, prefeitura de Santos, para resgatar esse gesto, né? Que veio lá da estiva, mas que hoje está incorporado na vida de todo trabalhador, estivador ou não. E agora tem verba para se manter, isso também já é um sucesso. As verbas que o Estado está mandando, que a União também, os deputados podem colaborar. Eu, pessoalmente, já destinei aqui 9 milhões e meio e já comprometi mais 6 anualmente até o final do mandato. Enfim, acho que isso, com a ajuda de todos, nós vamos fazer do Hospital dos Estivadores, novo Hospital dos Estivadores, uma referência para a saúde de todo o estado de São Paulo. Conversar com a Edna Bussotti, que é de São Paulo e agora vai trabalhar em Santos e pertence ao Instituto Social Hospital Alemão Oswaldo Cruz. Ela é gerente assistencial e vai contar pra gente um dos conceitos do hospital que vai ser aplicado aqui também no Hospital dos Estivadores. Aqui no Hospital dos Estivadores nós vamos usar o modelo assistencial trazido do Oswaldo Cruz. O que que significa isso? Eu, como gerente assistencial aqui, eu respondo por todas as áreas diretamente ligadas à assistência ao paciente. Enfermagem, fisioterapia, fono, psicologia, assistente social. E no Alemão, Hospital Alemão Oswaldo Cruz, então, nós temos uma superintendente assistencial, que é a Fátima Gerolim, e ela responde, então, por todas as áreas assistenciais. Isso é importante porque a gente uniformiza as informações e quando a gente vai beira leito ao paciente, as informações são únicas, né? Então, esse modelo é bem interessante. E o centro do modelo é cuidado centrado no paciente e família. Então, a base, né, do modelo é o cuidado centrado no paciente e família, com todas as suas vertentes aí para conduzir o modelo. Então, quem mais ganha é o paciente. Para ele, isso faz muita diferença. Certamente. E aqui a gente quer receber as mães, os bebês de uma maneira segura. Qualidade assistencial, a gente preza muito por isso. Então, o Hospital Alemão Oswaldo Cruz, ele tem a sua referência, né, toda a sua credibilidade pelo cuidado centrado no paciente e família, com foco em segurança do paciente. É isso que a gente vai trazer aqui para a comunidade. JB, vou conversar agora com a doutora Ana Paula Pinho. Ela é diretora-geral do Instituto Social Hospital Alemão Oswaldo Cruz. Eu queria que ela explicasse um pouquinho pra gente, JB, o que exatamente o Hospital Oswaldo Cruz, ou a instituição, melhor dizendo, vai fazer? Como ele vai gerir o Hospital dos Estivadores? O que a gente pode esperar? O grande desafio da gestão é você fazer escolhas, né? E fazer escolhas significa eu ter um dado recurso e gastá-lo da melhor forma possível para atender as necessidades. E essa é a nossa principal função. Então, eu tenho um recurso público que ele vai ser gerido respeitando as normativas da Secretaria Municipal de Saúde, as prestações de contas adequadas e tudo mais. Mas, com isso, eu tenho hoje uma capacidade de maior agilidade de compras, né? Negociação de processos de compras, e aí eu consigo
consigo ir ganhando escala e, consequentemente, também ganhando em qualidade, aumentando aí já a área, nessa área da administração. Uma outra questão importante é a própria gestão e recrutamento de pessoas. Uhum. Né? Então, foi um processo seletivo, que ele é rigoroso, é o mesmo que a gente aplica dentro do Hospital Alemão Oswaldo Cruz. Uhum. Né? Então, a gente não diminuiu a média e nem tudo mais. E também aí todo o processo de educação permanente e continuada dessas pessoas. Então, é uma coisa que a gente faz com muito primor aí no dia a dia. O padrão de atendimento, formato, conceito, vem junto? Vem junto. A gente trabalha matriciado e ligado ao Hospital Alemão Oswaldo Cruz. Então, nosso modelo assistencial, a base nossa vem de lá. E aí, toda a questão, desde a humanização, o planejamento do cuidado, né, o respeito e o grande direcionador é a segurança do paciente, pegando aí as 6 metas internacionais de segurança do paciente. E essa premissa que a gente começa a alavancar o trabalho. Sem isso, a gente nem começa. Esse é um dos projetos que o Instituto tem, mas vocês têm vários e aqui no litoral é só esse? Aqui no litoral é só esse, né? A gente em parceria com o SUS. A gente já tem 9 anos de parceria e pelo PROAD SUS e desenvolve projetos com várias instituições, Brasil afora, né? Então, a gente tem projetos literalmente do norte ao sul do Brasil e só num projeto que tem como eixo a segurança do paciente são mais de 14 hospitais, fora outros, como, por exemplo, gestão de urgências e emergências e outras grandes áreas aí de trabalho. Obrigada, doutora Ana Paula Pinho, JB. Quem ganha é o paciente, quem ganha somos nós aqui da Baixada Santista. Muito obrigada.